Pessoal, por falar em transporte público, em Araçatuba hoje, o novo contrato com a velha empresa Tua completa 4 meses, viu? Passou que passou rápido, né? As promessas de melhorias até agora não foram cumpridas. Eu não tinha nem dúvida de que isso ia acontecer. Passageiros, claro, já perderam a paciência com tanto descaso. Vamos ver. A história de quem usa o transporte público em Araçatuba é a mesma há anos. Atrasos por causa dos ônibus que não passam no horário, sem contar a frota de veículos ultrapassada. Há 4 meses, a empresa assinou um novo contrato para continuar operando na cidade por pelo menos mais 10 anos. Mas neste tempo, em vez de melhorias, o que aumentou foi a insatisfação. Para a gente que trabalha, você fica lá no ponto toda a vida e esse ônibus não aparece. Carros velhos, né? Passagem alta demais, né? Em todos os pontos da cidade é fácil encontrar problemas. Paradas totalmente descobertas e dentro de alguns ônibus um verdadeiro caos. Neste aqui, a ferrugem abriu um buraco perto da porta traseira. Um risco para quem sobe e desce do veículo. Bem ao lado, fios elétricos expostos, sem nenhum tipo de proteção. Eles falaram que ia colocar novo ônibus, tudo novo, quando foi subir a passagem. E não foi nada disso, os ônibus estão tudo velho, quebrado. Desde agosto, os passageiros continuam circulando nos ônibus nestas condições e pagando mais caro na tarifa. Pagamento na catraca passou de R$ 3,40 para R$ 3,65. O Vale Transporte mudou de R$ 3,10 para R$ 3,32. O passe doméstico aumentou de R$ 2,85 para R$ 2,99. E para os estudantes, a mudança também pesou no bolso, de R$ 1,70 para R$ 1,82. O tempo passa, novos contratos são assinados, o valor da tarifa aumenta e a situação dos ônibus em Araçatuba continua a mesma. Os moradores da cidade reclamam e muitos nem acreditam mais nas promessas. Já estou desanimada, mas tem que vir, né? Tem que vir e ir, então não adianta. Falou que ia melhorar o transporte público da cidade, ia ser melhor, mas até agora não estou vendo melhoria. Vamos falar das vias de Araçatuba. Não são todas as vias que têm um piso ideal para o trânsito de ônibus. Ele é um carro pesado. Então, em alguns lugares tem muito buraco, quebra-mola. Vou te dar um exemplo, a Avenida 2 de Dezembro. Nós temos uma linha que passa lá, é uma das linhas que dá mais prejuízo em termos de manutenção dos veículos que as outras. Então, o atraso é consequência não só de alguma quebra de mola ou outra coisa, mas também de alguma alteração de trânsito. Temos ideia também de reformar a frota, né? Ampliar mais a frota com carros mais novos, mas isso tudo depende também do andamento da economia, por sinal, né? Eu penso que a partir de janeiro a gente começa já também a partir para isso aí. As latas velhas continuam circulando pela cidade, como a gente sabe muito bem. Começaram a dar um tapa ali, repintaram alguns ônibus, principalmente na parte traseira, para dar uma maquiada nele, mas continua a mesma lata de sardinha caindo aos pedaços que a gente já está acostumado. O assessor executivo da Tua já tinha conversado com a gente no comecinho do contrato, tinha prometido 10 novos carros, tinha falado inclusive que chegariam em 2018, ó. Passou. 2018 está quase acabando, não chegaram carros, não foi feita encomenda para as montadoras. Ou seja, meu amigo, esquece, viu? Esquece que não vai vir carro novo, não. Se vier, é aqueles remendados que eles trazem de Itanhaém ou então de Vigia do Pará e jogam aqui para rodar em Araçatuba essas latas velhas que realmente são terríveis. Bom, sobre os pontos de ônibus que a Jéssica citou na reportagem, a responsabilidade não é da Tua, é da Prefeitura, que afirma que está em busca de parcerias com empresas para melhorar as condições desses locais com bancos e também coberturas.